Diga oi. Ai, meninas. Que saudade. Faz tempo que a gente não faz um vídeo, né? Demoramos, né? Demoramos. Depois do meu aniversário eu não fiz mais nada. Não. Aí a saudade, assim, faz uma semana. A gente tava com mania de fazer coisa todo dia. Vídeo. É, isso é verdade. Porque, né? Sei lá. É, que as situações... Ah, domingo nós fizemos isso. O bolo. Quer dizer, fizemos o bolo. Foi meio ridículo, né? Eu fiz o bolo. Aquele bolo ridículo lá. Você viu o bolo, né? Tava bom aquele bolo, as crianças estavam amando aquele bolo. Você sentiu, André, mas tudo bem. Hoje nós vamos ensinar vocês a fazer... Como é que é mesmo? Olha, diferentes receitas. Queijo de caneca. Muita gente ouviu falar de bolo de caneca. Isso. Nós vamos ensinar vocês a fazer isso mesmo, pão de queijo de caneca. E vocês vão amar. É, não sei, né? Então vamos aos ingredientes, posso demorar que a bateria tá piscando pra variar. Então vamos, né, fazer o quê? Ó, a gente vai colocar aqui. Um ovo, 4 colheres de leite, 2, 3, 4 colheres de leite. De leite de novo ou de óleo? De óleo, só confirmando. Uma, 2 de óleo, uma pitada de sal. Isso, uma pitada são 3 dedos mais o dedão, tá? Um ovo, 4 colheres. 4 colheres de polvilho azedo. Polvilho azedo. Uma, 2, 3, 4. Facinho, hein, ó. Facinho. Dani, amiga, ó. Ó, Dani. Saudade da Dani, né, Ian? Saudade. E uma colher rasa de fermento. E uma colher rasa de fermento. Deixa eu jogar o excesso pra lá. De fermento. E 4 colheres de queijo ao seu gosto. De preferência parmesão ou provolone, que o gosto é mais forte, tá? Ralado. 3. E eu tô pondo aqui o provolone. Isso. Agora a gente vai... Mexer. Olha que dificuldade. Como meu ovo era pequenininho, então eu vou olhar aqui a consistência. Qualquer coisa eu vou colocar mais um. Porque são... Um ovo, mas um ovo grande, né? Mexe, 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 mexe. Incorpora tudo. Aqui acho que vai dar 2 canecas. Eu também tô achando que vai dar 2. Porque não podemos lotar as canecas. Não, a caneca tem que ser até a metade. Vou pôr só mais uma de leite, gente, que eu tô achando muito grosso. Se eu pôr um ovo, eu vou pôr só o leite. Então foram 5 colheres de leite. Ah, isso aí. Ó, vou pegar as canequinhas. Não preciso um par. Peraí. Ok. Pra mim, aqui deu 2, viu, gente? Uma pro. Isso. É, porque minha caneca é grandona. Eu gosto de colocar uma menorzinha, vai dar mais. É. Gente, eu não sei o que vai virar, hein? Nós vamos saber daqui 2 minutos, tá? Mas eu acho que vai dar certo. Ele não vai crescer até aqui em cima, ele vai ficar mais grande. Dava até pra ter feito metade, metade recheado, né? Também. Ó. Tem muito pontiquinho pra cá. Tá vendo? Agora eu vou levar no micro-ondas. E até daqui a pouco, meninas. Por um. Olha aqui as canecas. Ai, meu Deus. Eu vou colocar no micro-ondas por 1 minutinho. 1 minutinho. Vou abrir pra ver como é que tá e volto. Olha, vou colocar mais 1 minuto, porque meu micro-ondas vai de micro-ondas pra micro-ondas. Em 1 minuto ele não ficou bom, mas o cheiro tá maravilhoso. Uhum. Vou colocar mais uns 40 segundos. Vamos. Já volto. Meninas, depois eu coloquei mais um minuto, bem se ficou o tempo do bolo de caneca lá. 3 minutos. Vai, mexe aí pras meninas verem como é. A minha caneca é muito grande, gente. Aí vocês fazem uma menorzinha. Fazendo uma menorzinha, tá? Atenção, atenção. Vamos lá. Atenção. Vamos lá, como fica. Olha, gente. Então no total ficou 3 minutos, ficou igual a benzer o bolo. O bolo de caneca. Fica bom, né? Uhum. Eu experimentei do meu, a maldade do queijinho, né? Pra variar, se o Ian não fizer essa maldade, não é ele.
Fica muito gostoso, né? Ó, uma coisa rápida pra de manhã, se vontade de comer um pãozinho de queijo quentinho. 5 minutos, gente. Nem 5, né? 3 minutos de micro-ondas e 2 pra você mexer ali e fazer os negócios. 5 minutos. Olha lá. Bom, né? Bom. Zóia, ficou muito bom, viu, gente? Eu gostei. Dá pra vocês fazerem recheado também, tipo camada. Uhum. Não é não? Pô. Um cafezinho de manhã na correria. Daqui a pouco, meninas, até daqui a pouco. Vídeo. É, quando a gente fizer o próximo vídeo. Beijos, tchau. Até a próxima. Tchau. Maldade. Tchau. Tchau.